Opa, e aí, beleza? Pessoal, então hoje eu vou estar fazendo a modificação do meu teclado com este switch aqui, ó. O Akko Fairy Silent. Esse aqui é um switch da Akko que promete ser totalmente silencioso. Eu vou fazer o teste aqui pra vocês. E não ligue pra essa bagunça porque eu acabei de desmontar, né? Então, só deixar aqui na caixinha. Bom, os switches são esses. Como vocês podem ver, é um switch normal da Akko. Eu peguei na promoção lá do AliExpress, tava bem baratinho, foi em torno de R$ 100 aqui. Bom, vou estar mostrando aqui fazendo teste com este switch da própria Attack Shark, ó. Como você pode ver, é o barulho de switch comum, vocês sabem, é o barulho desse switch, promete ser silencioso. Vocês viram a diferença? É tipo absurdo. Bom, agora vocês vão ver, esse aqui é o removedor. Está removendo o último switch que falta aqui. Pronto, esse aqui. Esse switch é bem fácil de tirar, porque como vocês podem ver é uma plate muito boa e também é o tamanho universal. Então eu vou estar colocando para vocês verem o switch da Akko. Caixa perfeita, bem bom encaixe. Mas vocês podem ver esses, ó, esse estabilizador, vocês podem dar um zoom. É bem lubrificado e é muito bom. E eu, como vocês podem ver, tem algumas teclas que eu não vou estar utilizando este switch, por um simples motivo de que eu não uso muito elas e ainda estão em bom estado, então posso deixar elas por um bom tempo. As outras eu vou estar modificando porque é as peças que eu mais uso e pode dar problema. E a Attack Shark só mandou apenas 2 switches extras. E esse aqui, como vocês podem ver, é o removedor de switch e keycap. Não é o melhor, mas já é um quebra-galho muito bom. E também é bem fácil tirar esse switch aqui da Attack Shark. Como vocês podem ver, vou terminar aqui de preencher. Enquanto vou dar algumas dicas para comprar esse tipo de switch. O primeiro é sempre pegar na AliExpress umas boas promoções que sempre estão tendo, como tá tendo agora na Black Friday. É muito bom, só que eu comprei com a promoção antes do 11 do 11 deles. Aí também você pode entrar no site, né, e pegar cupons, essas coisas. E também sempre ver na aba do vendedor, que pode ter um cupom de desconto, essas coisas aí que podem dar, como o Brasil, né, tá taxando muito, pode ajudar, né, a diminuir essa taxa e você pagar bem mais barato. Nessa caixa aqui, acho que eu paguei em torno de R$ 60. Aí eu comprei, aproveitei, tava com uma boa promoção, eu comprei duas do mesmo pacote. Aí isso é muito bom porque se acabar esse aqui, eu tenho outro reserva que vai me ajudar a completar talvez o teclado no futuro. Mas por enquanto pra mim esse aqui já está o suficiente. E eu também tirei o ESC porque vocês podem ver o ESC porque o switch estava falhando. Eu decidi deixar ele com esse switch, que é uma tecla que eu também uso bastante, tipo, para jogar, para abrir menus, configurações. Tá sendo muito importante ter aí uma tecla funcional sempre com o switch zerado 100%, super prático e muito bom. Como você pode ver, é um processo meio lento, já que demora um pouco, né? Demanda um pouco de trabalho para completar. Aí também tem que completar com as teclas, aí isso é o mais fácil. O ruim é ficar colocando todos os switches aqui. Mas não demora não. Se você fizer nessa classe, vai demorar no máximo meia hora, uma hora. E se você tiver dificuldade, uma hora, mas é bem simples de tá colocando. É só pegar, né? Você pode ver, pegar esse padrão aqui
e alinhar aqui na plate e fazer o encaixe perfeito. É normal que no começo, para tirar o switch, é bem difícil, porque eu tive um pouco de dificuldade para tirar esse da DuckShark, mas a plate ajuda muito, porque é uma plate universal e é bem prático de usar. Então fica bem mais fácil de colocar e retirar o switch. Já foi praticamente a metade da caixa, ainda falta, como você pode ver, um monte. Eu acho que eu vou precisar da outra caixa aqui, mas vamos esperar que sim, porque eu contei, deu quase uns 50 switches. Então vai com certeza pegar a outra caixa aqui. Mas de resto, se você quiser abrir, vai no YouTube, você consegue pesquisar, né? Como abrir o teclado DuckShark K86. Mas por enquanto eu não vou estar fazendo esse mod, tipo Tape Mode, Foam Mode, porque pra mim agora estou sem tempo, então vai ficar meio complicado de colocar, ficar abrindo o teclado, colocando. Vai dar um pouquinho de trabalho pra mim, então eu não vou fazer, mas se você quiser, tem tutorial aqui no YouTube. E se vocês apoiarem muito esse vídeo, se inscreverem no canal e ativar o sininho e dar like nesse vídeo, eu posso no futuro estar abrindo esse teclado e, né, colocando Full Mode, o Tape Mode, para ficar com o somzinho mais agradável. Mas por enquanto tá bem bom, como vocês podem ouvir, está um barulho bem agradável. E a diferença é bem gritante entre este teclado Michuruca da DuckShark para esse da Ako. Esse da Ako é tipo 1000 vezes mais silencioso, 1000 vezes mais gostoso de apertar, mais agradável ao toque. Então, se vocês conseguirem comprar um da Ako, eu recomendo. E como vocês podem ver, acabou. Já era meio previsto de acabar os switches. Então eu vou estar guardando aqui a caixa, deixando ela de lado. E eu vou abrir essa outra aqui, ó. Essa outra da Ako, que é, ó, a caixa é bem bonita, como vocês podem ver. Que é tecnicamente o mesmo switch. É o mesmo switch. Como vocês podem ver, é o mesmo. Eu vou estar fazendo a abertura aqui com vocês. Essa aqui, bem fácil de abrir. É só puxar aqui. Vem aqui, ó, alinhar os pininhos, como sempre. Pronto. Eu sempre gosto de dar essa dica que compre o switch com essa aberturinha, essa passagem aqui pro LED, não vai, o RGB do teclado não vai ficar muito bom. Mas se você quiser comprar sem também, pode. E outra coisa, esse teclado tem essas keycaps aqui em PBT e double shot, como vocês podem ver. É um PBT razoável, não é muito bom, nem muito ruim, e é em double shot. Eu recomendo, se você quiser um RGB melhor para modificar nesse teclado, que esse teclado não tem um RGB tipo tão vivo assim, tão saturado. Pode comprar teclas Pudding, que tem na AliExpress também, e aproveitar esse Black Friday para comprar, que tá muito bom. Então eu vou estar finalizando aqui com as outras teclas. O teclado aqui, aqui, aqui. Falta o ESC que eu vou estar colocando aqui. E falta 2 switches para terminar. Pronto. E no total deu 45. Vai sobrar. A gente utilizou todo nesse teclado aqui que eu estou mostrando uns 61 switches.
ainda de 90 sobrou ainda bastante, sobrou uns 20 switches aí reservas que eu posso estar utilizando em outras teclas ou outros switches que quebraram, mas provavelmente não vai quebrar, tenho quase certeza, porque a Aqua é uma boa fabricante e bastante confiável. Bom, agora eu vou estar aqui completando com essas teclas aqui próprias da Attack Shark que já veio no teclado. Enquanto isso, vocês podem, né, tá dando like, se inscrever no canal. Eu vou completar agora com as teclas, ó. Somzinho bem agradável, bem agradável. Então eu vou estar colocando o shift agora. Nossa, é um somzinho bem gostosinho de ouvir. Ó, um somzinho bem agradável, muito bom de ouvir. Eu gostei muito desse switch. Eu achei ele bem agradável pra mim. Bem agradável. Olha o barulho da barra de espaço. É um barulho bem gostoso. E eu vou falar pra vocês que sim, valeu muito a pena. Porque além de ser um custo-benefício, é um switch bem silencioso, bem gostosinho de apertar. Então pra mim, eu acho que valeu muito a pena. E se vocês quiserem comprar, vai estar no link na descrição do vídeo. O link do Switch. E se vocês quiserem, vocês podem estar no app da AliExpress e fazer a compra destes Switches aqui. Do Switch daqui. Switch. Esse aqui. Acho que Cap já vem no pop teclado. Que sinceramente tá bem barato esse teclado. É um teclado super bom e bem barato. Então um ótimo custo-benefício. Mas se vocês quiserem outro, tipo o MED 60HI, que é um teclado excelente, mas ele vai ser um pouco mais caro, já que é um teclado com switch magnético e tal, então vai sair mais caro, mas sinceramente está valendo muito a pena, porque é um teclado de switch mecânico da nova geração, e isso te dá, esse tipo de teclado te dá uma boa vantagem em quesito de tempo de resposta, já que como ele é magnético, ele vai ter o Rapid Trigger, que é uma tecnologia inovadora, super boa, que no teclado mecânico não vai ter, porque ele vai possuir umas coisas que o teclado mecânico não vai ter. Eu acabei errando aqui, vou ter que retirar. Ó, bem fácil, como vocês podem ver. E o teclado magnético, ele vai ter Rapid Trigger, que pra você que não sabe, Rapid Trigger é a tecnologia que no teclado mecânico ele vai ter um ponto de atuação, que é um ponto onde você abaixa a tecla ele ativa, e no teclado magnético você meio que coloca qual que você quer, tanto que você quer baixar, e na hora de soltar para o teclado saber que você retirou, né, o dedo da tecla, o switch mecânico ele vai ter o problema que tem um limite, tem um mínimo, né, para você apertar. Já no teclado magnético não tem isso. Isso é muito bom porque você consegue ficar apertando, clicando várias vezes a mesma tecla sem interrupção. Isso dá uma boa vantagem no FPS, já que você não perde muito tempo assim clicando essas coisas. Isso te ajuda muito, já que sua movimentação, seu clique vai ser muito mais responsivo, muito mais rápido. Porém, o clique do switch não vai ser tão agradável que nem o normal.
Vou estar terminando aqui de completar aqui o teclado. Falta poucas teclas. Como vocês podem ver, é um teclado bastante customizado, tem bastante, como eu posso dizer, tem bastante mods de fábrica, já que os switches já vem pré-lubrificado, além dos estabilizadores, eles já vem bem pré-lubrificado, já que tem uma boa lube de fábrica. Isso ajuda bastante na acústica do teclado, que deixa o clique indo um espaço mais gostoso. Aí tem os estabilizadores também, que eu já te citei, e é muito bom. Eu recomendo muito esse teclado. Mas o grande problema desse teclado é que ele é tri-mode, só que o tri-mode dele, as teclas não conseguem ficar, tipo, ele não consegue ficar muito ligado por muito tempo. Isso, se para você que gosta de trabalhar ou gosta de jogar e gosta de um teclado sem fio, pode atrapalhar um pouco, porque ele não vai ter tanta vida útil de bateria. Ele demora tipo uns, vai, 8, umas 5 horas aí. Mas, para quem não liga muito, esse é um ótimo teclado. Porque ele consegue ter uma boa... Eita, consegue ter uma boa bateria, não, bateria não, tem uma boa customização e acústica do próprio teclado. Isso ajuda muito o barulho ficar bem gostosinho. E agora a última peça, o R, é a última peça deste teclado e está pronto. O teclado está totalmente montado e olha o barulhinho. Bem gostoso. Agora eu vou estar ligando ele. A conexão dele é bem aqui. Vou puxar o cabo, fazer a conexão bem rápida. E recomendo desligar o teclado para você não ficar clicando em teclas aleatórias. E pronto. Olha como está o teclado. Como vocês podem ver, o RGB dele não é dos melhores. Mas com uma tecla PUD isso pode mudar, vai ficar bem gostoso. Pode ajudar muito você a fazer coisas e tal. Mas principalmente no RGB dele ficar tipo bem mais iluminado, bem mais bonito aqui pro seu cenário. Então é isso, galera. Eu acho que tenham gostado do último vídeo. E como vocês podem ver, eu estava usando a aba do teclado de um vídeo pra ver, né? Pra ter uma ideia dos encaixes daqui do teclado. Então é isso, galera. Muito obrigado. Falou e fui!